Administrador município Liksa Domingos da Conceição dos Santos, husuni comunidade atu sulang animal baluhan, hori prevena animal tam estrada público. Mes batina a conta de vida, somar uma com o velho. Vai ver também animal lá controlo e tá fora consequência para o movimento público. Domingos da Conceição Hatoli Hirakneba Comunidade Sira e Sukulmera Posto Administrativo Bazar Tete Município Likisa relaciona o dado susi município de Behatu do Katak acidente tráfico baraka acontece tamba soque animal e estrada. Conselho com Carbau. Loba que tem? Los que lai? Conselho com Oscuruano. Bem, bem, bem. Mas é uma magmata sira liga de animal. Nem lelo samia. Nain macambrinha lelo. Mas nesse nega de Katak. Lao samia. Ahalo sira de ita contribui ba a tu hakoto e mne vida. Mes bua tira hakoto e mne vida so maroma kwa kwelfo. Ai ve tamba ime animal la control e ta fo consequensi ba movimento public. Tamba ita ne au hei kata a partir de tarabanu oi ba oi animal sira. A mi o bebe circular a sai e 2011 o bebe tu ha a mi magmoefati. Ami muela mueri tau ta. Que ta halo wa sira hamula kwali ta mos ai ba. Enta wa mi tuan para dia. Disculpa la usia tam la continua. Hanu indian kata. Sira moris animal mes. Ita buka tu bele convence sira de cualquier forma mes sira la rona ona. Ita o bebe mos ita nei mes. Au hen kata kota rabano. Ita bel contribui. Pa animal sira ten que sulam ba. Tamo sera. Ita halo lutu ba toho sira ita tesi ai mogu kira makmohu. Mas ita halo lutu ba animal ida rua, ai tu ane. Ita hili de bebe, de kiri hili de bebe animal sulane. Além de acidente tráfico, nebe envolve animal, comunidade barak sempre estori malu, tamba animal estraga ai hang, no ai hori si ato aslarang. Azinha Lola, Eliu Gaiu, Zemen.